para dar início a esse lindo casório, pode entrar o caríssimo reverendo João de Sima. Agora, a estrela do casamento. Pode entrar, Sinhá Maria das Jacas, com seu lindo vestido branco. Mas agora vamos chamar para entrar junto ao altar o senhor Zé dos Cabritos. Pode entrar, noivo. O mano tá tipo bombe, as minas vão congregar. Vai taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. Tá querendo gritar, só que tu não entende nada. Se quiser pode vir, que essa mina é preparada. Melhor dar espaço pra ela, porque a potência é brava. Vai taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. Seu padre, só vim fazer um esclarecimento. Não vai ter mais casamento. Você acredita que ela fez isso comigo? Também me chamou de amor e hoje cedo me largou. Seu padre, só vim fazer um esclarecimento. Não vai ter mais casamento. Mas já que não vai ter casório, vamos arrastar o pé. Vamos formar nossa quadrilha, pessoal. E atenção que a festa vai começar. Sanfoneiro, solta o fole.